É uma escola técnica, uma escola de formação técnica, que dá formação em cursos audiovisuais e muito voltados para as energias criativas. A Edigal Gato surgiu, é um polo, é uma extensão de Lisboa, e surge porque no Algarve não havia oferta deste tipo de formação. Variedíssimos desde, são cerca de 16 neste momento, desde cursos de design, fotografia, ilustração, web design, depois também este ano com a abertura de novos cursos na área de vídeo. As oportunidades em termos de futuro para os alunos são variedíssimas, porque o Algarve também está carente em relação a profissionais nestas áreas. Basta pensarmos na cidade do cinema, que se foi instalada em Portimão, e a necessidade de haver profissionais nestes setores para responder a essa demanda, para além das áreas de design, ou do web design, ou de educação, serem sempre necessárias em haver falta de profissionais. Eu adoro ruivas. Todo o material, desde o material humano, ao material que passa pelas máquinas de gráficas, pelos computadores, câmaras de filmar, os estudos de vídeo, os estudos de fotografia. Na praia. O calcifer estava quase a ser cortado, havia uma figura real que queria ficar com ele, mas nós conseguimos, através de uma ação estratégica, conseguir de facto um rapto fabuloso, e assim o calcifer veio para o Algarve e deixou os reinos de Viseu. Ba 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 ba